Vamos ter uma música que tem copyright, calma, te vejo. Boas, pessoal. Aqua e quê? Aqua e quê? Aqua e... não sei o outro. Volta para o lobby. Aqua e quê? Para ver, eu vou aqui. Aqua e vou voltar para ver. Tu ainda não estás em live? Estou. Não estás. Mas estou. Ah, estás. Vou ver aqui. Três pessoas a ver já? Estou. Aqua e Nirox. Olha o gravador. Tá. Deixa-me ver aqui. Tá bom, comigo. Por bem, não. Quem é a Catarina Couto? É o Agostinho. Ah. Oh, Duarte. Ai, não, olha lá, olha aquilo. Olha aquilo. O eco. Está a fazer eco? Está. Dois likes já. Olha aquilo. Não, eu não estou gostando do live. Não estou a ouvir eco? Tá. Espera aí. Já tá? Espera aí. Ah, então é por isto. Tenho que tirar o som disto. Tá. Bom, então vamos aquecer aqui para o torneio do Aqua. Tu entraste no buraco aqui, eu vou. É no. No RJW. Estão fixos, não estão os FPS? Deixa-me ver. Quanto é que estás? 130. Oh, então tão bom. Ah, está este. O ping está a 16. Está igual do ping. Estás bem. 20. Estás o normal de um player de um Netboa. 3 likes já. Estás uma impressão a construir na F1. Porquê? Já 4 malta. Siga. Impossível. 4 likes. GG. Quem não se inscreveu ainda no canal, se inscreva. E no meu também. Esperança. Let's go. Olha! GG. Tá bom. Eu estou a ver a live. Amanhã vejo o torneio do diário. Estou louco, pera. Já vou. Ok. Pera, meu pulso está louco, não estou a conseguir mexer. Pera. O que é que está louco? Meu pulso. Vá, lá dá. Tá? Bora lá. Pessoal, eu não vou ligar muito aos comentários, está bem? É, pô, GG. É nice. Tá boa a qualidade? Na, yeah. Deixei aquilo coisado. Não, ia te mandar um 200. Eu engravei a escada. Olha, tipo na live, se subiu, engravei. Já estou a receber pedidos. Deixa-me ter 200.
desligado. Yeah, eu também. Estás a receber de quem? Yeah, é resposta. Estás a receber da resposta também. Também. Estás desesperado para jogar. Com quem? Vamos para nós dois. Vamos combinar aos dois. E é nice. Golf tiro. Vou meter em ausente também. Eu meti-me para os amigos desligado e ausente. Espera aí, não estou a ler. Oh puto. Canal de voz, grupo, para ficar amigos. Desligado. Tá sério? Oh mano, parece que meti isto, mas não sei como é jogar, mano. Não, dá lá. Ai, ai, velhota. Ah, velhota. Que é que és? Não, tem muita gente. Sorry, a picareta, mas não. Ah, buguei tótil. Estás lixada comigo. Mano, eu buguei tótil, mano. A minha parede não editou. Luís Afonso. Quem é que é o Luís Afonso? O teu pai? Boa tarde. Que 200! Ah, GG, vamos jogar. One shot. Fogo, mal comecei lá a desejar a 4 pessoas, meu. Fogo. Veio tudo. Uma sou eu, outra é o Agostinho, outra é o teu pai. Olha os 200! Até te quero para ver as gorjas assim no, na partida. Só editei pain! É. Ó o famoso edita pain! Boa tarde, Agostinho. Estou falta 5, Hugo! Falta 5 minutos. Golf? O jogo vai falar para fazer live, não sei. Não sabemos. Olha lá, Austin. Como ele é um bote, se calhar vai. Se calhar sim, se calhar não. Ai, ai. Oh! Sacou, espera. 6 minutos. Tu tiraste o meu som da live? Não, porquê? Tirei para mim. Não sabia. Eu acho que tiraste. Eu tirei para mim, porquê? Já. Ah, não, não tiraste. Já tá. Deixa eu ver. Vida. Tem duas pessoas a ver e eu Agostinho. Então passa alguém aqui dar boa tarde e vai-se embora. Seis minutos. Dois. Deixa eu ver, não, cinco. Dois. O meu irmão está a dizer que falta dois já. Faltam três. Faltam três agora.
então não botei as portas? Tu? Prepara para o belo. Um bilhete. Parece que está um raio de já agora não é de portas, eu não vou ver. E posso estar a cantar à vontade a música do João Boss? Olha, não tem copyright? Cala-te! Não tem, a sério. Ele disse: a minha música podem usar à vontade porque não tem copyright. E também também vai estar a fama um gajo já tem 100 mil subs. É a última rondada, está bem, malta? Depois vamos para o torneio. Da deixa eu ver. Torneio Aqua. Só escreveste Torneio Aqua. Torneio Aqua e Neyot. Eu vou configurar aqui. Tem Aqua. A mim tem uma parceira. Não, queres que eu te dou um print? Só se tu. Deixa-me dar RR na live. Yeah, já está, já está, já está. Tu meteste Aqua e Neyrox. Mete Aqua e Neyrox. Eu já meti. Por tipo, é o nome. Aqua e Neyrox, campeonato retro. Não, não vou ter campeonato retro. E eu usava qualquer coisa, puto. O quê? Okay. Mas usava se agora fosse a plataforma. Ah, era, vais ter uma sorte. Ah, espero que não, né? Este torneio tem bloqueio regional e acontece em duas rodadas. Acho que está melhor do que a região para a gestão da Europa, em Cagos e Neyrox. Esperam pelas 49 melhores equipes. Essa... Esperei, estou a meter aqui pronto. Consegui. Consegui. Bora! Deixa eu ver quando é que é o próximo torneio, se nós passarmos. É das 18 às 21. Amanhã. Amanhã? Ah, então consigo. Aí estou-me a convidar porque não tem ninguém. Temos 4 horas para jogar este torneio, GG. Não, achas? Deixa eu ver como é. É o Tomás. Bora lá, bora lá. 12 partidas. 12 partidas. Ai, sim. São mais, só não, mais 2 partidas. Fazer mais de 100. Temos que fazer mais de 100 pontos. Não. Temos que fazer mais de 200. Queremos tentar passar. Se fizermos 6, não passamos. Eu não conheço o do Benfica, fiz 144. E passaste? Hã? Por passaste? 100 pessoas que não passei. E eu preciso do telefone na segunda. E os teus FPS? Sim, eu avisei. 60. Mas dá para jogar. Mas o ping está na boa. Yeah. O ping? Estás a quantos? É, o ping é o que interessa para isso. Pronto. Oh, puto, tu não segures, ó, te foda. Não te segures para você. É pronto. Literal? Pode ser. É 12 partidas por isso. Estamos aqui. Não eras dos 50 melhores para baixo? Porquê é que ainda não ganhamos os pontos então? 50 melhores para baixo. 50, 49, 48. Sim, 50 vezes 2, 100. Uhum. Então já devemos ter ganhado. 100 players. Não. É só a partir dos 50 para baixo. Não é 50 para cima. Então...
Eu vou-te parecer um bocado a uma lhama aquilo. Eu vou para o preto principal. Aqui lhamas não vai para hoje. Está no solo, está no solo. Então fica o preto principal. Ok. Já agora não vou jogar foto, eu não vou jogar foto, eu não vou jogar foto. É o que eu odeio na PlayStation, mano. Ok. Eu como tipo apanho o diabo rápido, isto tipo trava o meu jogo e depois volta. Tipo apanho o loot e abro o inventário rápido, mas eu trava. Por graça. Chill aqui não era lá muito importante. O que é importante aqui é tipo os matches e as armas. Eu estou a formar aqui as paredes. Mas temos de ficar atentos porque pode vir gajos. Estamos aqui safe também, ninguém ia vir para aqui. Vamos colotear tudo rápido, quero para irmos safe. Ok. Para cá, preciso. Tá uma pampa azul. Levo granadas ou peixinhos? Vou disparar à toa, não sei. Vou lá, peixinhos. Yep. Estou com médicos. Tu, o médico. Eu também. É o outro vizinho. Cala-te. Sai e voltou a entrar. Já, peraí. Se não der é porque a tua lá foi baixo. Peraí, deixa-me só partir este caminho. Vou levar a banda de esquema rápido. Já está a dar. Ok. Deixa da net. Três a crompa, se só fala. Acho que eu estou a deixar de tão preparado para dar. Como é? Só passar coisas que até faço coisas. Mas não mas... Espera aí, já sei o que vou fazer. Está feito. Aqui eu vou me preocupar bem em levar cura só. Tenho aqui umas cartas também. 75. Deixa aqui mais 25. Deixa aqui mais. Azul? Sim. Já tenho. Azul já tenho. Estou com a sua madeira. Eu pensava que vinha aqui boa da gajos. Porque cá eu escolhi aqui porque tipo é um sítio mais longe, um bocado. Tens aqui. Aqui querem toda aqui para a fight. Tenho. Levo um banho ou 5 bandas? Ou pequim? Um baia, 5 bandas ou pequim? Leva a baia, eu estou a levar bandagens. Ok, vou tirar as bandas de spray. Não consigo atirar mais. Fica forte, filho. Oh, vai lutear, puto. Eu estou a lutear, já lutei a parede principal. Estou a fumadeira. Não, mas temos que lutear também do outro lado da cidade, não? Senão, tipo, vai ficar a cidade praticamente toda por lutear. Tem aqui com o meu. Nós não estamos safe. Nós estamos safe. Queres tu secar? Quanto faz? Tenho M4 azul. Ou oh, caga nisso agora em farmar. Vamos só lutear. Ok. Os vós também estão metros. E olha para esta casa nova. Oh. Não sabias que havia. Bom. Preocupa-te só em armas e balas. Tenho 140 da AR, por isso estou gosto. Estou com 198 da AR. Tu estás muito gordo, eu estou gordo. Mas outros, eu estou gordo, mas tu estás muito gordo. Ó,
Oh puto, não há baús agora? Como é que estamos? Vou ver que não há baús agora. Vou comer pimentas. Para ser mais rápido. Não parei de todo, não houve um baú, puto. Não tem nada, que acho que não são de poder grande. Tens aqui um bigode. Não estou a levar. Okay. Eu posso levar minis. Eu estou a levar 6. Estás? Se tu traz outro big, diz que eu levo bigs. Ok. Bom, mais a pena deixar o minis. Tens aqui uma tática. Tenho um pump. Eu já vou para o safe. Estás bem? Estou com o full ferro e 156 de coisa de pedra. Eu estou aqui num barco. Eu vou andar de barco. Aqui também pedra não falta, portanto. Ainda estamos no suficiente. Está ali um remoinho. Só que eu tenho que encontrar o que. Acho que eles são uns cantos. Onde é que tu meteste a puta do bigo, mano? Não sei. Numa casa. Olha, lol. Só eu sei. Uma lama! DJ. Eu vou para a lama, tá bem? Tá. Tens cura para a vida? Tenho. Vou ver tomar um kit. Ainda tenho 10 bandagens. Espera aí. Não é aqui? São cegos os gajos. Foram, não ver isto. Olha que aqui no vídeo. Tem aqui médico, tem aqui cura, Duarte. Tenho 5, 2, 2. Tem aqui 3. 3, 3, 3, yeah, 5, tudo full. Tens quantos kits? Tudo. Tenho só 10 bandagens. Ah, ok. Vou utilizar o caminhão de slurp. Está-se bem? Tá. Eu tenho um pedra. Parei por baixo! Cheio! Ou quem é que está a jogar? Eu tomei os coisas. Estou full todo no match. 51, já vamos começar a ter sobre de placements. Eu até aqui feito. Caga na fight. Preocupa-te só em placements, em points. Take nades. Tá, gajo? Não. Tá aqui gajo. Tá aqui um gajo solo a vir para mim. A vir para ti? Tá bom. Oh, porquê que ainda não ganhamos? É só 50 para baixo. Tipo, morram já ganhamos. E tá um gajo ali. É só? Não sei. Só sei é disto. Ok. Deixa-me tomar bandagens. Oh, meu. Se eu encontro um gajo à frente, eu deixo. Estou sem ter cura todo mundo. Tenho um pedra! Tenho um pedra! Eu também tenho outro! Tenho um loot! Só preciso de 50 de madeira para ficar full. Tu vais buscar o loot? Eu só tinha uma sniper, de jeito. Pensava que tinha uma OG e eu dava até esse cara. Você é de pedra. Também de madeira não é preciso. Madeira arranjas em todo o lado. Melhores. Era o resto. O gajo vai estar de pistol. Não vai mal. Como é que sabes que não lhe deram armas? Pois o problema é que se nós vimos. Não deram armas. Estão a ver. Não vais atrás de nós.
Não, ali é azul. E já me viram. Caga, então. Caga, anda para aqui. Os gajos vão te focar. Não dá nada. Eles são maus. Oh, putz, já devíamos ter recebido outro plus, mano. Está nos 48. Ui, vamos usar o romano dali da frente. G. Não há. Ah, tem que haver. Daqui não há. Estou a dizer. Não há? Não. Está aqui gajo de tiro. Pô, não. Caga, estou na autoridade. És muito rafa com os olhos da autoridade. Vamos pegar a montanha e depois vamos, está bem? E está a 40 de pingo. Eu se fizesse live agora estava tipo a 60, 70. Só que eu não quero fazer live. Estou melhor ao stream. Vai, agora que vai começar. Vai começar a festa. Si, no e Nacho. Estou com madeira outra vez. Yeah, se for preciso utilizar a pedra, vou utilizar. E estou assim de pagar close. Já está. Os gajos vão começar a perder dois, Duarte. Queres tentar focá-los? Os de lá atrás da agência? Yeah, pode ser. Mas aqui também temos para vocês. Estou aqui, espera aí. Dizem que crescida. Espera, matei! Morto! Porra! Espera, o gajo vai ter de vir, Nice! Morto. Tenho uma scar também. Eu vou aí. Nice, meu! A tambor! Fica tu. Olha aqui! Drop! Ih, a puto! Não, eu não tenho arma para derrubar. Já pus. Não vou derrubar porque pode dar merda. Yeah. Os gajos eram ganda patos estes. Não eram patos, tipo, eles só conseguiram. Nós é que demos-lhes um bocado de arma e eles morreram para a Storm. 7 pontos. Se fizermos 10 em cada partida, estamos bem. 120. 10 em cada? Já, 120. Já, eu estou habituado a ser sempre 10. Já ia dizer 120, não, não é assim. Eu vou ficar aqui mesmo neste busto. Tem gajo ali onde eu marquei. Eu sei. Eu estou a campo no busto. Já, estou contigo. Acho que aquele gajo é sol. Não é do. Já aparece? É do. E é o gajo do Leper. Tinha tão bom gajo também com o Leper. What? Está todo lixado mesmo. Olha! Resultou! Olha, tem gajo aqui há, em 123. Tio-te da vida. Tu já 64 de life, não é? 74. E eu também. Pois, tu tens jogado bem. Vamos back off. Ih, eu esqueci-me de ver se tinha uma bomba melhor ali. Não, era azul. Era só de todas as dois. Eu tenho uma verde. Tá, tenho uma azul. Olha aqueles ali. É 78, não nos pares, por amor de Deus. 78? Já vi. Eu vou formar ali a madeira, tá bem? Não tens? Tá. E olha para esta base que as gajas fizeram, não? Olha os gajos, vão-te ver. Dá no resto. Mas eu gosto também de FK. Eu não tenho o sniper. Senão já estava morto. Não estava. Eu disse que tinha ali sniper. Ah. Percebi, tenho sniper. Se eu acho que é parado da L2. Olha aquilo. Ou não. Está a formar árvores aquele gajo. Olha para os crimes. Oh bebê. Já reiniciaste o porto? Estou 500. Se tivesse 60 gajos agora, havia só moções.
Também, tipo, o mal da tambor é que, tipo, ela para longe é bem má. Tira tipo 19 e a perto tira 25. Dois headshots tiram logo 50 de vida. Também, anda para aqui, anda para aqui. Tenho uma técnica. Podias levar, pump isso e podias levar se calhar num. Não se passa nada, não se passa nada, Duarte. É o Wander? É o Wander de trás? Não. É aquela foda. É uma foda. Aquela que tem o portal. Aquela fenda nas costas. Não sei qual é. E o outro é o hipnose. Já, o hipnose eu vi. Estes já estão feitos. Cuidado para aqueles gajos. Isto aqui está mais avançado que o Bergen. Eles ali estão bem posicionados. Vamos tentar fazer voz aqui, yeah. Nesta jarra. Olha, peraí, eu falo. Vamos ficar só numa box, está bem? Constrói box, constrói box. Constrói box. Duas boxes, duas boxes. Está tipo, os 10 já saem, nós somos um. Mas nós vamos querer vir puxar. Está aqui, eu estou. Eu estou assim. 15. Saiu. Caga, é do. Aquele gajo já estava tão morto, meu. Olha. Tenho mais dois gajos atrasados. Estou a ver aqui. Olha, dois gajos ali atrasados. Sei. Já viste? Já estou a ver. Os dois gajos embaixo de nós, podemos derrochar-lhes, mas não é bom. Não. Eu vou dar verifico embaixo, está bem? O gajo mete a cabeça, é morto. Temos gajo aqui em NE. Deixa-me ver. Oh, mano. Estou a falhar nisto. Não sou boss, não sou. Oh. Tens pedra? Tenho. Okay. Lembra-te que eu abri uma lama. Quantos pontos vocês têm? Ai, estes gostam-nos a lixar. Aqui da frente. Não, se querem é o drop, se querem o drop. Manda o drop, entra nas boxes. Não estás a ver quando tu for para editar? Vamos logo para cima das boxes deles, está bem? Ya! Yeah. Agora técnico. Queres ir já, que assim roubamos no spot? Esperei. Já tá. Mas já não conseguimos. Caga-nos. Não tem pedra. Já te aparece? Ei, que putz aqui. Ruben, já por aqui, aparece. Vamos fazer aqui. Ya. Vou fazer ganho em cima dos gajos. Eu gosto de mandar laser. Já vou. Eu só vou reiniciar. Vem para a minha beira, porque os gajos vão me focar. Não consigo. É melhor tu ires para a minha, que eu estou aqui melhor. Mano, vem laser. Estou todo lag, mano. Como é que és que eu suba? É nóis. Está todo lagado isto. Tá, eu não consigo. Cala-te, meu. Não estás a fazer nada. Tudo lag, mano, esta scrima. Já, está tudo lagado. Pulso de vida. Se tivesses uma scrima, matavas aquele gajo na boa. Duarte, muito aventuras. Tenta apanhar o meu card. Puxou. Pronto, aventuras. Ainda terminei o trio. Não votam, mas tu mandas. Fogo, mano. Não estás a ver a jogar isto. Está aqui o Rock. Vem de lixar-te. 16 pontos. Roca. Eu
Estava tudo guardado. E yeah, ainda tenho ideia, só que estou debaixo de trás. Top 3 melhores. 3%? Uhum. Não resultou. 3%, nice. Muito olha, quanto bicho difícil já está com 70 pontos. Fez ruína. Eu já venho, vou buscar água. Diz eu para não... Para ele não me convidar. Não convide-te o Hugo. Foi pronto, mas é. Peraí, não, não, não. Peraí. Eu tenho. Olha, só quiser jogar connosco, tá bem? Por que é que me daste líder? Não estava conseguindo ter pronto. Se eu conseguir. Vamos assim, vamos bem. Se tivesse ali esse cara, eu matava aquele gajo, bicho. Tínhamos 17. Eu tenho 12, mano. 17, não, 18. E yeah, tínhamos 18, porque ganhávamos mais 2 dele. Não, não era 2. Ganhávamos um do placement e, um daquilo dele. Sim. Estava a 9. Eu ainda continuo a 12. Pronto. Porto? Onde? Ok. Eu acho que... Se encontramos uma lama outra vez, estamos super bem. Eu dou with the fucking party wanna bitch. O que nos deu para fazer... Olha, o que nos deu para fazer 16 pontos foi uma pedra. Já. Yeah. 3 pessoas a saber. Fala o meu? Já. Yeah. Não mata até. Enquanto desaparece a mim. Estás com uma câmera de FPS que não é bom. Agora estou a 90. Não vou. Estou-me a jogar a 150. E está bem baixo. Eu sei. Eu acho que estou bem para o restaurante. Vai para cima do restaurante e vou para baixo. Melhores. Agora estão melhores que eu. Não posso ir. E se eles não forem? Oh, esse gajo é... Tu estás bem? Consegues cair nestas casas? Caí em baixo. E o gajo não foi para o restaurante? Diga, o gajo não veio para o restaurante. Começa já a formar os barris. Dá-me tudo a disparar, ó. Oh, malta! Tenho uma pump? Malta! Tenho uma pista de azul. Tenho uma pista de azul. Não começa já a formar o barril. Eu estava a formar alguma coisa. O gajo chega ali e foi ao resto. Vamos aos barris. Deixa-me tomar este big e vamos aos barris. Ok, eu já vou começar a partir os barris para mim. Não partas aí em cima. Não, tu vais ter... Espera. Tens aqui maçãs. Eu vou-te dar maçãs. Também eu. Vou deixar os daqui de cima à soro. Estás aqui com maçãs, com maçãs. Com uma pickaxe. Com maçãs. Vais para onde? Anda, bora já. Bora já. É esse? Esteja aqui mais. Vamos lá. Lá vai-te. Só tinha isto? Tenho aqui outros. Tenho aqui mais dois. Mudou a forma. Balas sniper. Balas da M4. Só tenho 50. Daí, eu tenho 0.
Queres ir a estes gajos? Meu louco! Queres que eu lhe mande leites? Pode ser, para ficarem com um bocado da medo. Nós somos bichas. É para onde? Paguei? Manda para onde tu quiseres. Manda o maneiro para cada casa. Já mandei. É. Oh puta, não era a casa da minha. Acho que os gajos vazaram de piasco. Não vais sozinho, pois não? Hã? Não vais sozinho, pois não? Não, eu não disse que ia. Eu não disse que ias. Não estou a ver manifestação nenhuma. Brasil são prontos ou são fracos? A mim não está a travar, E eu estou aqui para baixo. Olha o spot aqui. Hoje eu estou lá na e não está-me a travar. Estou aqui, está cheio de pedras. E aqui está cheio de pedras, pois. Eu estou quase full pedra e ferro. Jogo, está tudo brincado. Olha uma lhama aqui. Sério? Vou te lá tentar. Olha, pode te mudar. Veio uma lhama aqui mais. Para o Deadpool. Ia. Oh, mas o Deadpool caga nisso. Tá, gajo? Aonde? Estão aqui. Estão para aqui com o meu, com os dois passos deles. Oh, puto. Quem é que está do Brasil? Vou lá para cima. Olha, quem está do Brasil? Estou bem, metros. 360, 444. Tenho 2, 3, 1. Onde? Estava para aqui gajos, tipo. Teto de passos. Olha aqui também construíram aqui, ó. Onde? Ali. Onde é? Uma caçadora. Para cima deles. Para cima deles, mas é com calma. Nós não sabemos onde é que são. Eu só vi um, que foi uma caçadora. Cuidado com o outro, pode estar de trás. Hoje é isso mesmo. Estão aí. É uma caçadora. É uma caçadora. Só uma? Só. Dá-se mais. Deixa eu pegar o papão. Eu sou melhor daqui. Balas e tal, balas. Sei não. Ninguém tem, por não. E agora é sol. Está aqui comigo. Ó, para o teu lado, outro. É do último. Sabia, pô. Veja como é que é segurar. Só está para não te posso ajudar. Estou feito com a caçadora. Então me dá balas. Senão não paro. Cresci o nela. Na caçadora. Lançar. Oh puto, mas estava todo mamado. Oh, chega. Oh, mamãe, o quê, meu? Mas estava todo lagado. Eu vou terminar a stream, mano, foda-se. Olha, eu estou lagado. Vou terminar a stream. Não gostei de editar, mole. Espero que vocês gostaram.